Olá, amigos, bom dia. Vamos à nossa reflexão de hoje, do livro Jesus no Lar. O capítulo intitula-se O Argumento Justo. À noite, em casa de Simão Pedro, transparecia um véu de tristeza na maioria dos semblantes. Tadeu e André, atacados horas antes nas margens do lago por alguns malfeitores, viram-se constrangidos à reação apressada. Não surgiram consequências graves, mas sentiam-se ambos atormentados e irritadiços. Quando Jesus começou a falar acerca da glória reservada aos bons, os dois discípulos deixaram transparecer através do pranto discreto a amargura que lhes dominava a alma, e não podendo conter-se, Tadeu clamou aflito: Senhor, aspiro sinceramente a servir a Boa Nova. Contudo, sou portador de um coração indisciplinado e ingrato. Ouço contrito as explanações do Evangelho. Lá fora, porém, no trato com o mundo, não passo de um espírito renitente no mal. Lamento, mas como trabalhar em favor da humanidade nessas condições? Embargando-se-lhe a voz, adiantou-se André, alegando choroso: Mestre, que será de mim? Ao seu lado sou a ovelha obediente. Entretanto, ao distanciar-me, basta uma palavra insignificante de incompreensão para desarmar-me. Reconheço-me incapaz de tolerar o insulto ou a pedrada. Será justo prosseguir ensinando aos outros a prática do bem, imperfeito e mal qual me vejo? Calando-se, André interferiu Pedro, considerando: Por minha vez, observo que não passo de um mísero espírito endividado e inferior. Sou o pior de todos. Cada noite, ao me retirar para as orações habituais, espanta-me diante da coragem louca dentro do qual venho abraçando os atuais compromissos. Minha fragilidade é grande, meus débitos enormes. Como servir aos princípios sublimes do novo reino se me encontro assim, insuficiente e incompleto? A palavra de Pedro juntou-se à de Tiago, filho de Alfeu, que asseverou abatido: Na intimidade da minha própria consciência, reparo quão longe me encontro da Boa Nova. Boa Nova verdadeiramente aplicada. Muita vez, depois de reconfortar-me ante as dissertações do mestre, recolho-me ao quarto solitário para sondar o abismo de minhas faltas. Há momentos em que pavorosas desilusões me tomam de improviso. Serei, na realidade, um discípulo sincero? Não estarei enganando o próximo? Tortura-me a incerteza. Quem sabe se não passo de reles mistificador? Outras vozes se fizeram no cenáculo, desalentados e cheios de amargura. Jesus, porém, após assinalar as opiniões ali enunciadas entre o desânimo e o desapontamento, sorriu, tocado de bom humor, e esclareceu: Em verdade, o paraíso que sonhamos ainda vem muito longe e não vejo aqui nenhum companheiro alado. A meu parecer, os anjos na indumentária celeste ainda não encontram domicílio no chão áspero e escuro em que pisamos. Somos aprendizes do bem, a caminho do Pai. E não devemos menoscabar a bendita oportunidade de crescer para Ele no momento do impulso da videira que se eleva para o céu depois de nascer no obscuro seio da terra, alastrando-se compassiva
para transformar-se em vinho reconfortante, destinado à alegria de todos. Mas se vocês se declaram fracos, devedores, endurecidos e maus, e não são os primeiros a trabalhar para se fazerem fortes, redimidos, dedicados e bons em favor da obra geral da salvação, não me parece que os anjos devem descer da glória dos cismos para substituir-nos no campo de lições da terra. O remédio, antes de tudo, se dirige ao doente, ou ensino ao ignorante. De todo mal, penso, a boa nova da salvação se perderia por inadequada e inútil. As lágrimas dos discípulos transformaram-se em intenso rubor, a irradiar-se da fisionomia de todos. E uma oração sentida do amigo divino imprimiu o ponto final ao assunto. Vamos aproveitar essa oportunidade que estamos aqui encarnados, né, amigos? E aprender. Não vamos nos julgar, mas como somos aprendizes aqui na Terra, né? Não podemos nos julgar, nos sentimos inferiores a irmãos que tantas boas explanações fazem. Temos que aproveitar essas oportunidades e crescer. Cada um no seu momento, mas Deus nos dá todas as oportunidades para aprendermos. Né? Jesus nos disse: vós sois a luz do mundo, o sal da terra. Nós temos em nós a centelha divina do nosso Pai. Somos filhos do mesmo Pai. Estamos nessa caminhada, cada um no seu momento. Vamos aproveitá-la, não é? Fazendo bem sem olhar a quem. Dar de nós aquilo que nós podemos dar de melhor para um irmão necessitado, com palavras, atitudes ou pensamentos, não é? Mas vamos caminhar confiantes da sabedoria de Deus para com nós. Vamos caminhar? Ter fé? Fiquem na paz.